Fala galera desenvolvedora, tudo bem com vocês? A gente vai ver hoje um pouquinho de PHP, jQuery com Ajax, né? E MySQL e HTML normal. O que a gente vai fazer? É um sistema de login, só que assim, um pouquinho diferente. Ele vai pegar as informações do HTML, mandar para o JavaScript no jQuery, né? Que vai remeter via Ajax ao PHP, que vai comunica com o banco, trazer a resposta e manda a resposta pra gente. Funciona mais ou menos assim, olha. A gente tem aqui na tela, vocês estão vendo aqui o campo do login, o campo da senha, aqui o botão, isso aqui vai dar um formulário. A gente clica aqui no caso e vai dar errado aqui por quê? Porque aqui no meu banco, olha, tabela users, eu só tenho dois registros. Um login alfa, senha 123456, senha login delta, senha 123456. Então, se eu mandar esse aqui foi de um amigo que pediu para eu dar uma olhada no código dele. Se eu mandar isso aqui, ele vai dar uma mensagem de erro com login e senha. Quer ver? Vamos ver. Erro com usuário ou senha. Agora, se eu mandar um daqueles lá, do delta ou do alfa, vai dar certo. Logado como alfa, aqui ele encontrou o usuário que eu mandei e a senha. Se eu usar o delta aqui, a senha é a mesma, né? Logado como delta, ok. Você pode dizer, ah, mas ele tá pegando só do JavaScript. Eu vou mandar pra mostrar pra vocês aqui que não tá. Tá pegando lá no MySQL mesmo. Olha aqui, esse aqui é o nosso HTML, ó, básico. Aqui eu estou importando o arquivo do jQuery, da biblioteca jQuery. Aqui eu estou importando o meu app.js, que é onde eu faço toda a minha lógica JavaScript para poder fazer a requisição e ter a resposta. Podia fazer tudo nessa mesma página, mas assim não é muito aconselhável, né? Separar as coisas. É bom deixar o JavaScript só num arquivo. Aqui a gente tem um formulário. O action está em branco. O nome do formulário, o método que ele usa vai ser o post, não vai ser o get, porque eu não quero que quando deu submeter o formulário, que apareça aqui o que eu estou mandando, login e senha, aqui na URL, ok? A ideia do formulário para a gente poder pegar depois e serializar esses dados aqui. Quais são os dados? De login e senha. Aqui, olha. O nome login, ID login, é um tipo de campo texto. Aí aqui no campo senha, é um tipo de campo password. Ele não mostra os dados. Aí o nome senha, ID senha, login, beleza. Quando eu clicar aqui nesse botão, aqui olha, eu mostrei ele clicar aqui e vai gerar uma ação, vai ativar uma ação lá no JavaScript. Vamos pegar o JavaScript agora, né? Aqui a gente abriu. Carregamento do JS, né? Quando ele iniciou, já iniciou toda aquela página HTML lá. Então a gente pega aqui o submit. Isso aqui representa que está pegando a ID. Se eu usasse o ponto aqui, ele está pegando alguma classe em algum elemento. Mas como eu estou usando a cerquilha, o jogo da velha, como alguém chega a dizer, está usando o ID do elemento. Estou usando a função click desse elemento, uma função anônima aqui, vai fazer o que? Vai pegar, vai fazer pelo jQuery, vai fazer uma requisição post para essa página aqui. Eu estou usando ela normal aqui porque está na mesma pasta. Dentro do servidor está na mesma pasta, ok? Se tivesse em outra pasta, tem que colocar aqui barra pasta, assim por diante. Aí aqui eu pego todos os dados do formulário e serializo. Seria isso, eu vou colocar tipo um array que o PHP entenda lá, que vai ser chave e valor, ok? Aí vai estar uma chave com o nome de login e o valor dela, uma chave com o nome de senha e o valor dela, e aqui uma outra função anônima que vai pegar o retorno que o PHP vai me dar, tá? E aqui simplesmente eu estou pegando o formulário. E estou dizendo para ele que o submit vai ser falso, porque
Porque eu não quero que ele faça o submit pelo botão. O submit vai ser aqui pela função do GPS que ele está usando. Então, você pode ver, é bem simples. E aqui no login que vem essa cara, ela não vai, a gente não vai usar aquele MySQL Connect lá, sabe aquela coisa, vai usar uma coisa mais, vai usar uma classe mais abstraída e aprimorada do PHP, que é o que? O PDO. Olha só como é fácil conectar. Você cria uma variável, qualquer, eu criei aqui PDO, distanciei um objeto da classe PDO e no construtor eu coloquei os dados que a gente precisa, que é DSN, que você vai informar o driver do banco que está usando, o host e o nome do banco de dados. Aqui pode ser qualquer banco, Oracle, Postgres, pode ser SQLite, o que você quer usar, SQL Server, o que você estiver usando aí, tem uma forma de você fazer isso aqui, é só procurar lá no site. Aqui a gente está usando o MySQL, né, que é o mais comum, mais fácil de você usar, você encontrar por aí, tem o SQLite também, que é bem fácil. O localhost, aqui podia ser o meu IP da máquina, podia ser também aquele IP dedicado a home, que é 127.0.0.1. localhost é melhor, que já tem esse apelido aqui lá no host do Windows, no host do Linux, né? No arquivo .host, no host. O nome do banco de dados, isso aqui é aprendizado. O usuário é root, a senha está em branco. O banco é esse aqui, ó. Tem várias tabelas aqui que eu estou fazendo alguns testes. E aqui a tabela users, vai ver lá que eu estou usando essa tabela também. Tá. Aí eu venho aqui e crio uma outra variável que vai receber o prepare do PDO. O STM recebe o PDO com esse, chamando esse objeto aqui, esse método prepare, com esta string aqui dentro, no construtor, na assinatura do método, né? O parâmetro do método que recebe vai ser o que? Uma string de uma query SQL. No caso aqui, ó, select from, selecionar tudo de users, onde o login seja igual a esse parâmetro aqui. Eu não estou passando aqui direto qual é o valor. Isso aqui no PDO a gente tem evita muito ataque de SQL injection, ok? E a senha. Pronto, só isso que eu tô passando. Aí vamos lá, seguindo. Aí eu faço aqui um byte parâmetro, que eu vou colocar o parâmetro que eu coloquei aqui, que eu coloco aqui. O valor dele é que eu posso ou não usar essa variável estática aqui para dizer que tipo de dado eu tô passando para o consultar no banco. Aí eu tô passando dois parâmetros aqui, eu faço os dois aqui. Login, aí vem da onde? Vem do post login. De onde vem esse post login? Daqui do post que a gente tá mandando pelo jQuery. Serializando aqui, vai ter uma variável post com o valor dela. Vai ter uma variável login com o valor dela. Uma variável senha com o valor dela. A gente recebe isso aqui no PHP, através dessa variável de ambiente do sistema post. E com a chave login e outra com a chave senha. Aqui é a mesma coisa, vai para o parâmetro senha aqui e a variável, a constante para no string. Aí eu executo, quando eu executei, ele vai, está tudo abstraído aqui o banco de dados, ele vai executar lá e vai pegar os dados que eu quero, se ele encontrar. Aí aqui, olha, no caso, se for verdadeiro isso aqui, quer dizer, se linha receber esse fetch aqui já fez a consulta. Agora, como é que eu quero? Posso pegar um fetch all? Quer pegar todos os dados que tiverem com isso lá. Mas só deve ter um com o mesmo login e senha, né? Só deve ter um, não pode ter mais de um, que é complicado. Aí eu pego só um fetch, pegar um resultado. Como eu quero? Aí eu posso escolher aqui também uma variável, uma constante da classe PDO. O fetch é só, vai ser um array associativo. Vai ser o que? É mais ou menos isso aqui, ó. Aqui o valor.
até a senha. Aí põe uma vírgula aqui e vai até a senha, da mesma forma. Aí se isso aqui for verdadeiro, é logado como? Aí sim, toda essa consulta aqui vai ser jogada na variável linha. Aí eu vou pegar aqui, linha, logado como? Linha. E qual valor eu quero exibir aqui? A senha? Não. Eu quero exibir o login. Aqui, ó, o valor login. Isso aqui tá vindo do banco já, não é o que a gente recebeu aqui, olha. A gente recebeu aqui no cifra underline post, login, underline post, senha. Aqui a gente tá pegando do banco já, ele tá vindo aqui, ó. Ele fez a consulta com isso aqui, se tornou aqui com o STM execute. E a linha recebe o STM fetch. Aí com o PDO essa constante aqui lá da classe. Okay? Recebe no formato de um array. Pode ser de objeto também. Conforme seja a sua necessidade, você vai utilizar aqui. Aí daqui dessa linha que recebe toda essa consulta aqui, essa variável linha, aí eu pego essa chave login que vai estar o login do usuário. Caso ele não encontre, caso que seja falso, aí vem aqui, erro com o usuário senha. Dá até pra facilitar mais, fazer um negócio mais simples aqui no Sinf, né, depois, pra aquele infernário lá. Isso é uma coisa pra outra aula, né? Bom, então, gente, bem simples, tá aqui, ó. Só que eu vou deixar esses três arquivos e mais o SQL do dump do banco, né, com o SQL, disponível no zip ou no corpo do vídeo ou nos comentários para vocês darem uma estudada aí. Eu prefiro já deixar tudo pronto e mostrar para vocês já como tudo funciona, deixar os arquivos lá, que assim a gente não perde muito tempo no vídeo, ok? Faz um vídeo simples, eu também não gosto de vídeos muito longos. A gente faz um vídeo simples, direto, e mostra para vocês como a coisa funciona. Aí uma coisa, aqui você pode fazer tudo isso aqui englobado dentro de um try. Sai o que? Fazer uma tentativa de fazer isso aqui. Se der errado com o banco, com a tabela, ele vai te gerar uma mensagem que você vai colocar lá na. Jogar na exceção e vai aparecer no. Lá no seu browser. Aí você pode estudar isso também. Aqui a gente fez negócio básico e simples para você deslanchar e fazer o seu login usando o HTML, o Declare, o JavaScript, né? O PHP e o MySQL. Agora, aqui é você voar, é você ir testando e desenvolvendo mais a sua capacidade, como diz um colega meu, ganhando skill. Ok? Muito obrigado. Se você gostou do vídeo, dá um like aí, compartilhe para ajudar a gente. Qualquer dúvida pode deixar aí nos comentários que a gente vai tentar responder. Se eu não souber, eu vou atrás. Bom, é isso, gente. Até o próximo vídeo. Muito obrigado.